Your VCR's arrived. Parabéns, chegou seu vídeo cassete. Instructions in English. Instruções em inglês. Por isso ele vem como a professora de inglês. Choose one finger. Se você fala português, seu vídeo cassete é Philco Hitachi. Único com instruções na tela, na nossa língua. Philco Hitachi, o vídeo inteligente. Rewind.